Olá pessoal, meu nome é Adriana, eu sou médica, pneumologista e endoscopista respiratória. E nesse vídeo a gente vai abordar os ruídos respiratórios anormais que o nosso bebê, a nossa criança pode apresentar em algum momento de suas vidas. E que ruídos seriam esses? São na verdade três os principais: os roncos, o estridor e os sibilos. E qual o significado desses ruídos? Eles significam que pode estar havendo uma obstrução nas vias aéreas, ou seja, no trajeto que o ar faz por dentro da gente até chegar nos pulmões. E que trajeto seria esse? Esse trajeto engloba as nossas narinas, boca, faringe. Aqui no nosso pescoço, esse ar desce pela laringe, que é uma estrutura onde se encontram as cordas vocais e a nossa epiglote, para descer então para a traqueia, que é esse caninho anelado que a gente sente aqui no nosso pescoço. Vai então se dividir na árvore brônquica, que vai ventilar o pulmão direito, e a árvore brônquica, que vai ventilar o pulmão esquerdo. Então, quando o nosso bebê criança apresenta um ruído, que é o ronco, a gente entende, isso significa que essa obstrução das vias aéreas provavelmente está acontecendo aqui, nas fossas nasais, na boca ou no faringe. E quais são as causas mais comuns? É aquele nariz entupido com secreção, ou por edema, por conta de um resfriado, são aquelas adenoides aumentadas, amígdalas aumentadas, é aquela língua que cai quando a gente dorme. E tem um barulho bem comum de todos nós, o ronco. E o estridor? O estridor representa uma obstrução que pode estar acontecendo no nível mais embaixo dessa via aérea e por isso é um ruído mais crítico. E que estruturas seriam essas? Aqui, a nível da laringe, onde tem as nossas cordas vocais, e a nível da traqueia, na sua porção mais proximal. E quando acontece o sibilo ou o chiado, que é aquele miadinho de gato que a gente não consegue muitas vezes ouvir com os nossos ouvidos, mas se consegue auscultar com o estetoscópio. Simboliza que essa obstrução está acontecendo mais distalmente, ou seja, ali a nível dos brônquios, bronquíolos. E quais são as doenças mais comuns dos nossos bebês e crianças? São as infecções virais, aqui as bronquiolites e a asma brônquica. E você, sabe reconhecer, diferenciar o ronco de um estridor? Então vamos lá. Eu espero que esse vídeo tenha sido útil. Em breve vou falar um pouquinho das causas de estridor, mostrando o que é uma laringomalácia, esse nome tão estranho que muitos de vocês nunca nem ouviram falar. Vou falar um pouquinho também das complicações da intubação traqueal e o que seriam essas outras doenças que também se refletiriam com estridor e desconforto respiratório nos nossos bebês e crianças. Muito obrigada!